comunidade Aldeia Sirimana e Alaga, município Baucau, se dá o acesso para a eletricidade. E a suco atelari, comunidade Sunulilin, usa a lamparinha no Sunu Kami e a tempo calan, tambala e a eletricidade. Se suco atelari, a Leisu Simenes ateten, usa a aldeia Sanulu e a suco atelari, aldeia Toluma, se dá o acesso para a eletricidade. E a ona projeto instalação eletricidade para suco idane, mai be, dadão ne, para duhela. O governo cubano é arrumado mas ainda não se lá o nosso dinheiro aí em cima tá o que fazendo aí o nosso dinheiro se deu como estamos a ser cari estamos a ser se deu dar a continuação né estamos a ser tá a ser né se lá letem arrumado né se cubano é mas o abdul nasser foi na ruptura aí em mãe né cari também não vamos se deu aqui mas vamos outra área local sair da marca do uso a turno né vale continua acelera lá lais para projeto Comunidade Mos preocupa com a estrada, também é tempo dan, la bela acesso para transporte público. Feliciano Venancio Belo, GMN.